A Feira Sabores de Perdição e a Bienal do Azeite realizam-se de 1 a 3 de junho em Cachal Branco. A iniciativa pretende promover os produtos da terra. O programa abrange vários setores, com workshops e muita animação. Os de Olinda e a Orquestra Tipo Calbicastrense têm presença garantida neste certame, cujas estruturas estão neste momento a ser montadas aqui no Centro Cívico da cidade de Cachal Branco e que vai marcar então o início do mês de junho aqui mesmo. Este é o tema em destaque esta semana no Jornal Reconquista. Falamos também de mega agrupamentos. Alquins e São Vicente da Beira vão unir-se para criar um mega agrupamento no Conselho de Cachal Branco. A lista foi publicada pelo Ministério da Educação. Neste jornal damos ainda conta das profissões do século XIX que vão regressar à cidade este fim de semana. É um desfile organizado pelo agrupamento de escolas Faria de Vasconcelos. Em Cachal Branco também os bombeiros têm agora um super carro, um novo veículo que vai então melhorar a resposta dos voluntários albicastrenses. A Escola Superior de Artes Aplicadas, um grupo de alunos está a filmar uma série para apresentar a produtoras para exibição em televisão. Vamos então conhecer os bastidores desta série que conta com as participações dos atores José Eduardo e também Teresa Madruga. Ainda pela cultura, já é conhecido o cartaz do Festival Boom, que regressa este verão a Idanha Nova. E no desporto, este domingo, o Benfica de Cachal Branco vai fazer a festa no estádio. São os dias de glória depois da equipa de Cachal Branco ter alcançado a vitória no campeonato. Ainda pelo desporto, dizia eu, agentes querem carta desportiva. Foi o pedido deixado numa conferência realizada em Cachal Branco. Estes e outros temas em www.reconquista.pt, todas as quintas-feiras nas bancas e também com vídeos no MEU. Basta para isso carregar no botão verde o comando MEU e marcar 222 684.